Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Gregory Nobre e nesse vídeo vou mostrar um pouco do meu trabalho para vocês, né? Como muita gente vem pedindo para eu gravar o meu dia a dia no trabalho, né? Uma parte dos meus plantões, então eu tô trazendo aqui para vocês ver um pouco, né? Nessa ocorrência que eu mostro no vídeo, foi uma ocorrência de uma fogueira que fizeram aqui em um bairro da periferia de Fortaleza e a população nos ligou, né? Ligou o 90 reclamando da fumaça, reclamando do perigo, né, que tinha de ter aquela fogueira, e realmente não se pode acender fogueira perto de estabelecimentos comerciais, perto de locais urbanos, né, com uma grande aglomeração de pessoas, e também não pode acender fogueira em cima do asfalto. Então a nossa equipe foi lá de pronto e conseguiu, né, dominar a situação, tá? Então veja aí como é que foi. Inscreva-se e ative as notificações. O carro tá aí? Tá não aqui então. Olha que tá aqui. Pode fazer que Pessoal, todo ano a gente faz 2 fogueiras aqui, certo? Quem está incomodado ali é só uma pessoa. Corre é o seguinte, só tem 10 minutos para apagar esse fogo. Mas coisas não estão. Tá apanhando? Tá com medo, né? Bem, Pronto, já controlou aí, Faz. não, aí só mais tá tudo certo. eu acho. Gostavo. Obrigado, Valeu, pessoal, boa noite, bem, viu? viu? Até mais aí, boa noite. Valeu, pessoal, tchau, tchau, valeu. Pra você também. Bom trabalho pra vocês aí. Valeu, obrigado, tchau, tchau. Nada. Isso aí, a gente faz a operação